Capítulo 16. Do sofrer os defeitos dos outros. Aquilo que o homem não pode emendar em si mesmo ou nos demais, deve ele tolerar com paciência, até que Deus disponha de outro modo. Considera que talvez seja melhor assim, para provar tua paciência, sem a qual não tem grande valor nossos méritos. Todavia convém, nesses embaraços, pedir a Deus que te auxilie para que os possas levar com seriedade. Se alguém, com uma ou duas advertências, não se emendar, não contendas com ele, mas encomenda tudo a Deus para que seja feita a sua vontade e seja ele honrado em todos os seus servos, pois sabe tirar bem do mal. Procura sofrer com paciência os defeitos e quaisquer imperfeições dos outros, pois tens também muitas que os outros têm de aturar. Se não te podes modificar como desejas, como pretendes ajeitar os outros à medida dos teus desejos? Muito desejamos que os outros sejam perfeitos, e nem por isso emendamos as nossas faltas. Queremos que os outros sejam corrigidos com rigor, e nós não queremos ser repreendidos. Estranhamos a larga liberdade dos outros e não queremos sofrer recusa alguma. Queremos que os outros sejam apertados por estatutos e não toleramos nenhum constrangimento que nos coíba. De onde claramente se vê quão raras vezes tratamos o próximo como a nós mesmos. Se todos fossem perfeitos, que teríamos então de sofrer nós mesmos por amor de Deus? Ora, Deus assim o dispôs para que aprendamos a carregar uns o fardo dos outros, porque ninguém há sem defeito, ninguém sem carga, ninguém com força e juízo bastante para si, mas cumpre que uns aos outros nos suportemos, consolemos, auxiliemos, instruamos e aconselhemos. Quanta virtude cada um possui, melhor se manifesta na ocasião da adversidade, pois as ocasiões não fazem o homem fraco, mas revelam o que ele é. Reflexões. Por pouco acusamos o próximo e por muito nos escusamos. Queremos vender muito caro e comprar bem barato. Queremos que se faça justiça na casa do outro e misericórdia e conivência na nossa casa. Queremos que nossas palavras sejam tomadas em bom sentido e somos melindrosos e exageradamente sensíveis às palavras do outro. Queremos nossos direitos cumpridos à risca e que os outros sejam corteses na exação dos deles. Guardamos rigorosamente nossa posição e queremos que os outros sejam humildes e condescendentes. Nós nos queixamos facilmente do próximo e não queremos que ninguém se queixe de nós. O que fazemos pelo outro sempre nos parece muito e o que ele faz por nós nos parece ser nada. Resumindo, nós somos como as perdizes da Paflagônia, que tem dois corações, pois temos um coração doce, afável e cortês para conosco e um coração duro, severo e rigoroso para com o próximo. Temos dois pesos, um para pesar nossas comodidades com a maior vantagem que podemos e o outro para pesar as do próximo com a maior desvantagem possível. Mas, como diz a Escritura, falam com lábios lisonjeiros, mas com duplicidade no coração. Isto é, eles têm dois corações e, por ter dois pesos, um forte para receber, o outro fraco para dar, é coisa abominável diante de Deus. Filoteia, sê igual e justa em tuas ações. Coloca-te sempre no lugar do próximo e coloca-o em teu lugar, e assim julgarás bem. Torna-te vendedora ao comprar e compradora ao vender. Assim venderás e comprarás justamente. Oração. Doravante, ó minha alma, quero que sejas paciente, doce e afável, e que jamais
a água da contradição possa extinguir o fogo sagrado da caridade que devemos ao próximo. Ó Senhor, tende piedade de mim.